Olha como está aqui o nosso jardim depois da nevada. Ali já tem a turminha da bagunça. Vamos até lá, né? Oi, bom Bom dia. dia, X! Bom dia, A gente. Violeta tá com a touca no olho. Bom Gira dia. assim, amor. Bom dia, princesa! Ei! Assim? É bom assim? Bom dia! E bom dia, Assim, tudo bem? assim. Tu tá E... aqui bem quentinha. Olha, olha como tá vestida, gente. Bom dia, Brian e Marty. Oi! O que vocês estão fazendo? Espeta, espeta, espeta. Tiro qua. Olha só. Tiro qua. Tiro. O que vocês estão fazendo ali? Uau! Olha só Tiro o su. que os meninos estão fazendo. Não é que ci sono cose qua, naturale. Bom dia, gente. Vou começar a mostrar um pouco aqui para vocês os danos aqui que a neve fez, né? Nas plantas. Nevou mais ou menos uns 30 centímetros, né, amor? Mais, però Mais de adesso 30 centimetri. in tutto 40, però poi è piovuto anche un po' e allora la neve poi la schiaccia. É, mais ou menos 40 centímetros. É, só que choveu um pouco e a neve Olha ficou. aqui. Nossa! Andiamo a vedere un po' qua. Olha, ó. Quem lembra aqui da nossa horta? Olha a situação. Olha, minha gente. Deixa eu colocar o pé aqui para vocês verem. Meu Deus. Aqui, ó, o que restou aí. E c'era Sobrou. l'insalata, né? Verdade, né? A gente tinha colocado brócolis, né? E um Sì, pouco de brócolis. salada. Sono qua. Ai. E qua c'è la salata, sicuramente. Agora já era. Eccola Ali, lì. ó. Eu já tava até grandinha, viu? Aqui, ó, gente. E olha os danos que causa a neve por causa do peso. Aqui a gente viu que quebrou já várias árvores, né? É o nosso pino ali, como que. Olha o pino ali, como que ficou. Olha, com o peso, ele caiu todo pra. O outro lado, ó, nossa cobertura da piscina aqui. Olha só, olha ali, deixa eu mostrar aqui para vocês. Esse outro lado, é assim, ó. O peso aqui, ó, toda a cobertura da piscina caiu. Olha só ali a nossa sepe, caiu também. Mostra a outra planta, ó. Olha só. Anche qua, guarda. Olha aqui, gente, ó. Eita! Oggi dobbiamo fare tutto questo lavoro qua. Temos que tirar depois toda a neve que tem ali em cima, ó. Como quebrou? Oh, olha ali, minha gente. Olha ali que quebrou, ó. Dopo andiamo fuori a vedere anche. E o nosso. Olha O aqui. dano aqui no nosso gazebo. Olha só. E io ieri ho tirato giù più di 20 centimetri. E antes, né? Tinha tirado já mais ou menos 20 centímetros, né? È stato un errore di lasciarlo. Foi um erro nosso de ter deixado. Olha, foi. Olha só. Uma pena. Vamos ver como é que está ali as estradas. Vamos ver a situação. Ali fora. Ainda bem que X tinha feito aqui a proteção, né? Como eu tinha mostrado para vocês das minhas suculentas, porque senão agora não tinha nada. E vamos mostrar também aqui a casinha dos cachorros. Olha, minha gente. Explica um pouquinho aí, X, sobre os cachorros, allora, como são. Tutto questo spazio dietro. Eles qui, têm aqui todo esse espaço aqui, e ó. Quello è la veranda estiva, né? Aqui a varanda deles do verão. Depois, X. E anche vengono quando c'è il sole d'inverno, né? Che vanno lì a prendere il sole. Quando tem um sol também no inverno, eles vêm, fica aqui, ó.
Quando é no verão, o X coloca esse sofá aqui para ele ficar aqui sentado, pegando privada, sol. Né? Ali atrás tem a privada, né? Uma privada, uma para Kelly e outra para Sammy. E aqui é a casinha deles. Olha. Ah. Olha, e essa aqui é a casinha deles. De no verão é só a plástica que fica aqui e agora no inverno X fez assim, ó. Tudo. Olha, tudo feito com a lenha. E poi é isolado. E é todo isolado e eles têm um sofá aqui dentro, ó. Olha aqui, gente. Olha, ficam bem quentinho. Aqui dentro. Com o loro calor escalda, não? Com o calor deles mesmos, né? Se esquentam. Eles riescono a tenere sempre sopra i 15 gradi. E eles conseguem ficar com a temperatura acima de 15 graus. E aqui tem um outro sofá com a cobertura. Olha. Aqui a gente. A gente reciclou esse sofá aqui. E eles também. Quando é freddo, quando realmente vai a menos 20, mas é raro. Quando vai assim a menos 20, é raro, né? Eles entram aqui e ficam aqui dentro da garagem. X coloca aqui um colchão aqui para eles e eles ficam aqui dentro. Però é quase, não há quase mais bisogno. É muito raro eles virem aqui para esse espaço, porque não é que a temperatura aqui faz menos 20. Aqui. Só nas montanhas mesmo. Ó, tem essa cobertura. Olha a neve aqui. O peso. Temos que tirar essa neve. Olha só o peso que tá aqui em cima. Com toda essa neve. Olha. Mas fica aqui, ó. Hoje a gente tem que fazer todos esses trabalhos de tirar as neves de cima das plantas, de tudo, para não causar ainda mais danos. E aqui está. Para quem queria saber do espaço dos cachorros, aqui está o espaço deles. Olha aqui. Kelly. Oi. Bom dia. Ei, você? Sammy. Bom dia, Kelly. Bom dia, Sammy. I nostri sono cani a pelo lungo. Kelly, vieni. Os nossos cachorros são os cachorros com os, com pelo os pelos grandes, né? Não hanno problemi col freddo. Não tem problema com o frio. Anzi, hanno problema col caldo. Eles têm problema é com calor, né? Kelly, porque tem. Sofre tantissimo caldo. A Kelly no verão sofre muito. Sammy também. E allora guarda adesso loro. Anche se li mettiamo nella casetta, loro vogliono uscire e dormire di fuori. É assim, a gente coloca eles dentro da casinha para dormir e eles saem que preferem dormir fora. É, o Sammy é um Akita Inu, é um cachorro japonês. Da zona do Japão fredda. Que vem de um lugar do Japão fredo, né? Zona de pescatori. Frio, lugar frio. In origine sono dei cani da combattimento della famiglia reale giapponese. Nyorigi é um cachorro de combatimento da família real japonesa, né? Que próprio é um cane de caçadores, né? Eles estavam para desaparecer completamente na Segunda Guerra Mundial. Sim, porque o governo japonês utilizava a pele para fazer scarponi militari e cose militari. Porque o governo japonês usava a pele para fazer as botas militares, né? Poi sono riusciti un po' a salvarli, ne hanno tenute, c'è qualcuno che è riuscito a nasconderne un po' e c'è ancora una qualità pura in Giappone. Però poi c'è l'Akita americano. X falou que teve alguém que conseguiu ainda salvar um pouco, né, para manter ainda a raça original, porque depois eles fizeram uma mistura, né? In America soprattutto, visto che non ce n'erano, hanno fatto una razza con una Akita e Akita giapponese con il pastore tedesco. E na América fizeram uma mistura da Akita Inu com o pastor alemão. E vamos lá ver os próximos danos, né?
E como tínhamos falado para vocês do presépio, iniciamos, né? Só que o Múscio não conseguimos pegar em tempo, né? Que começou toda essa neve. Então vamos ver. Com certeza não vamos conseguir fazer assim grande como queremos. Vediamo. No caso do Múscio. Com toda essa neve é difícil, né? Se chove, va via velocemente la neve. Eh? Se una chove, volta, a neve vai. Quindi che spieghiamo un po' cosa vogliamo fare qua, no? Allora, qua vogliamo fare, lì è una radice, vogliamo fare la grotta. Aqui é uma raiz a fazer a grotta, né? La grotta di Maria, Giuseppe e bambino. No, poi qui viene tutto il muschio, viene giù tutto. Qui viene tutto il muschio. Qui verrà, dopo facciamo con la quella legna lì, facciamo ancora un po' la montagna, facciamo un fiume che scende. Qui va a fare le montagne con il fiume che desce per il lago qui. E qui dentro qua faremo un lago. Con la e qui fare un lago. Qui tutto attorno, montagna con gli alberi. Con le alberi, spino. Purtroppo questa non è una situazione che... È una situazione che sta qui parata, vamos ver se conseguimos. Non fare domani quello che puoi fare oggi. Non fare amanhã aquilo che si può fare oggi. Vamos aqui ver. Ecco, e qua si vede perché si dice sempre mai mangiare la neve gialla. Ci solo perché si fala nunca comer a neve amarela, ó. Ali foi o Sammy que fez xixi. Que não é limão. Que não é limão? Não. Olha a situação aqui na frente de casa. Os carros. Olha, tinha bastante neve, só que... Olha só, X já tirou um e pouco. E dopo qua li tiriamo com questi, né? Si fa com questi qua, così. Olha só, gente. Così. E ali, ó. Eita! Olha ali em cima a altura. Si vede que é muito bagnata, não? Tá bem molhada essa neve, né? Olha essa aqui. É a neve più pericolosa per le valanghe. Essa é a neve bem perigosa, né? Para os avalanches. Se uno resta sotto una valanga di questa neve qua, resiste 30 secondi. X falou se alguém, né, fica embaixo de um avalanche dessa neve aqui, dopo resiste 30 só 30 segundos. Depois de 30 segundos é morto. Invece con la neve invece molto molto soffice, molto leve. Com a neve um pouco mais soft, mais leve, tem bem mais chance de perché sobreviver. Passa um pouco de ar. Porque passa um pouco de ar, né? O problema é freddo. Olha, olha aqui, gente. A nossa bagunça, né? A nossa bagunça aqui. Olha como é que está aqui a rua aqui de casa, minha gente. Olha só, meu Deus, eu ainda não tinha vindo aqui fora. Tem muita... Alguém perguntou, né, como que faz com toda essa neve aqui na rua. Normalmente passam com um caminhão ou com uma jeep, não. Com davanti una cosa speciale, è un pezzo di ferro che sposta la neve. Così andiamo a far vedere. Olha só, gente. E esse monte de neve aqui, ó, foi justamente, né, esse é tipo que um trator que passou para limpar as ruas. Olha, e eles colocam assim tudo em uma parte só. E colocaram o próprio aqui perto de casa. Olha a música de neve que colocaram aqui. Olha as ruas como está. Está limpa. Olha. Olha lá. Ecco, vedi, qua si vede proprio che arrivano con questa... Sì, sì, eu falei com esse trator e joga a neve toda ali pro lado. E uma estrada privada la fanno dopo. E... Como aqui a nossa é uma rua privada, né? Eles fazem depois. E também tem que pagar a nós aqui para fazer, todos os moradores aqui. Exato. Olha aqui, tá vendo? E é o trator que passa, ó. Olha. Vamos ver aqui a situação. Nossa, essa neve aqui causou muitos danos. Olha as árvores ali, quantas caídas, olha, X. Sim, caiu muita árvore. Olha o que eu mostrei para vocês no outro vídeo. E olha o tanto que está de neve. Meu Deus. Agora sim. Olha ali em cima.
E dicono che nevica ancora das montagnas. Notte, né? E falaram que vai nevar essa noite, né? Adesso, grande problema che cos'è della strada così? Vede che adesso qui hanno buttato anche sal. X falou que aqui jogaram sal aqui na estrada. Exato. É, por que jogam sal na estrada? Porque sotto i 3 gradi qua l'acqua gela. Embaixo, né? 3 graus. Quando é 2, 3 gradi comincia a gelare. Quando é 2, 3 graus, sim, começa a congelar e depois se passa com os carros, pode derrapar com bicicleta. Da noi hanno un applicativo dentro che quando la temperatura va sotto va a 4 gradi ti segnala che attenzione gelo. Os carros, la gela a 4 gradi. Os carros aqui tem um aplicativo neles que avisa quando as estradas estão mais ou menos com a temperatura uns 4 graus, porque está congelada, ele fica pitando, avisando, atenção, atenção. Jogam muito sal aqui nas estradas, né, para evitar que congele tudo, porque se quando fica congelada parece vidro, ó, tudo derrapando. São 7, 8 graus, quindi non gela, anzi disgela. Tá, agora mais ou menos estão 7, 8 graus, não congela, né? Però ao contrário, vai descongelando. Verso sera, dopo passano con un camion cheio di sal dietro. Assim, um pouco mais tarde. C'è una macchina dietro che butta fuori il sale così, sai? Lo sparpaglia sulla strada. Tem, passa tipo com um outro carro, né? Que tem uma máquina que eles vai jogando sal assim, ó, sabe? Em toda a estrada. X falou que é um caminhão com 2-3 toneladas de sal jogando pelas ruas. E questo é um grande problema anche per la nazione, per la Svizzera, che per i cantoni, che tutti gli anni devono comprare tonnellate e tonnellate di sale. X falou que isso é um problema aqui, né, pro cantão, pra Suíça, porque todos os anos eles têm que comprar assim toneladas e toneladas de sal. E questo è perché pochi lo sanno, in primavera, quando la neve va via, no? Le strade sono piene di capre. Perché ci falou che isso poucas pessoas sabem, che na primavera, o porquê che na primavera as estradas è cheia di cabras. Perché vengono a leccare il sale. Perché vengono lamber il sale das estradas, cabras. Io non sapevo também dessa, hein? Questo chiaramente è soprattutto in montagna, no? Guarda quanta neve. Ali atrás já tem uma coisa do sal, né? Que eles vão jogando sal depois. Aí, ó, gente. Quem perguntou? E depois o problema é que, vedi, cara. É, coloca ali. Tudo para o lado, né? Será que eles vão fazer um pouco aqui também? Fizeram um pouco aqui, ó, a nossa garagem. Olha, ainda bem, né, amor? Vai, vai. Quanta neve! E a neve das plantas? Olha só, gente. Pesante, né? Atenção para não quebrar. Muita neve ali, hein, amor? Tirar de tudo, gente. Olha. Olha só. Trabalha. Lo Yeti, o homem da neve. O homem da neve. Tem bastante ali, viu? Normalmente bisognerebbe uscire anche di notte, no? Quando nevica così tanto. X falou que normalmente, né?
tem que, durante a noite, quando neva assim, muito, durante a noite, sair para começar a fazer esse trabalho assim, para não deixar acumular toda essa neve em cima das plantas. Però era tão gostoso dormir. Tava tão gostoso perto dormir, né? Perto bela de caldina. Mim? Ah, tão quentinho, né, amor? Era tão gostoso. Ah. E aqui os meninos ainda estão? Eu não, hein? Sai pra lá! Olha aqui, ó. Olha o trabalho dos meninos aqui. É isso aí, hein? Muito bom! E aqui, quando está tudo congelado, né? Mais ou menos uns 30 centímetros, a gente vem com patins aqui, ó, patinar. E se vir esse tanto, né? Vamos mostrar pra vocês aí. Essa daqui, Chris, está vendo, né, se quebrou mesmo ou se é só o peso da neve. Eu acho que quebrou, viu, amor? Não, não, quebrou não. Não? Só abaixou mesmo com o peso? Nossa, coitada. Violeta dormiu? E espero que vocês tenham gostado aí. Mostramos para vocês, né, um pouco aí do como que é aqui depois da nevada. Olha ali, tá se divertindo. Não, não, sono porque eu mando sopra e me la tiro addosso. Ele vai embaixo, gente, balança, vai toda a cabeça. Vai X. Espero que vocês tenham gostado. Não se esqueçam de se inscrever aqui no canal. Quem não me segue no Instagram, eu vou deixar o linkzinho aqui embaixo. Um grande beijo para vocês. Sim. E tchau. Ciao. Ciao. Até gente. O próximo. Se qualcuno vuol venire aiutare, venite. Se qualcuno qua vicino vuol venire aiutare. Se alguém aqui perto quer me ajudar, né? Tão felici, né? A trabalhar. É cansativo. Tem que trabalhar. Sim, perché você fala, eu trabalho. Ah, sim, né? Bla, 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 bla. É bom, né? Assim. É bom, sim. E ali os meninos. Oi. Oi. Tchau. Até o próximo. Tchau, gente. Olha o pino aqui. Eu tinha falado para vocês que parecia que tinha quebrado, né? E olha só. X vai ter que cortar ele, porque senão corre o risco de cair assim aqui em cima do carro do vizinho. Então ele vai ter que cortar. Olha, minha gente. Começar aqui, né? Olha. Tchau, tira via o peso da neve. Quebrou com o peso da neve. Então, como vem aqui para dentro do estacionamento aqui da garagem aqui do vizinho, né? É, ele tem que cortar para não cair em cima do carro. Hã? Olha ali, ó. Tirando todo o peso da neve. Tem Braia ali com o drone, ó. Ali é Braia, ó. Você tá filmando com o drone. Olha a situação ali. Começou a chover agora
E é isso aí, minha gente. Já tinha finalizado o vídeo, né? Só queria mostrar mesmo pra vocês como ficou ali o nosso pino. Tchau, gente. Obrigada. Até o próximo.